Oi, eu sou o filé. E as condições da casa da vovó estavam críticas. Pouca pelúcia para muitos agentes. Então eu tive uma ideia. Coloquei o plano de resgate da pelúcia gigante em ação. Sem fazer barulho com essas patas peludas. O mini humano não tem porte para ter uma pelúcia daquele tamanho, sabia? Ferrou, ele dorme com um segurança. Mas nada da pelúcia gigante aqui. Vamos procurar no outro quarto antes que ele acorde. A gente meio quilo você olhar embaixo e eu fico com a área superior. Socorro, Deus, eu não sei subir escada meio quilo. Sobe aqui que te dou uma patinha para você empurrar ele para baixo. Que rabo fedorento a gente. Sobe logo. Pronto, só empurrar ele agora. Isso muito bem. Tá pego. Vamos fugir daqui. Peguei a chave do carro para fuga. Não adianta resistir, dona Pelúcia. Será melhor para você. Eu tenho mais experiência. Vamos rápido com essas pernas curtas. Se eu sei dirigir. Não, mas carro automático. É só ligar, né? Você fica nos pedais e eu no volante. Eita, para que serve esse graveto do meio? Como assim o carro é manual? A humana tá vindo? Abortar plano deixa ela achar que é a pelúcia tentou fugir sozinha. Meu plano estava perfeito. Só não funcionou porque a humana é pobre e poímina. E troca marcha ainda. Quase o crime perfeito, né? Não deixamos provas. O que acharam?